Aconteceu nesta terça-feira, na Secretaria de Esportes, às 19 horas, a primeira reunião para dar início à competição da Copa Interbairro José Bernardino de Futebol. Serão aproximadamente 32 equipes que correrão em busca do tão sonhado título desta grande competição. A Copa já tem data marcada para a grande abertura, que será dia 25 de março, no estádio Cazuza Ribeiro. Os campos que irão receber os jogos são os seguintes: Nova Açucena, Caiçara, Campo do Pulsar, Exposição, CT União, dentre outros a ser escolhido pela comissão organizadora. Dia 20 acontecerá o sorteio das chaves. O secretário de esporte, Luiz Pinho, falou de como será o andamento da Copa. Hoje nós estamos dando o start aí, a fase das inscrições das equipes que querem participar da sexta edição da Copa José Bernardino. É uma Copa que realmente é muito esperada, por ser uma Copa municipal, onde todas as equipes, todos os bairros podem participar. E a gente está vendo aí muita animação dos dirigentes. Então hoje a gente foi uma fase de acertar aqui alguns pontos, fazer uma análise das edições passadas para a gente ir melhorando. E já distribuímos aqui a ficha de inscrição e a expectativa é que esse ano a gente tenha mais de 30 equipes inscritas aí. E se tudo correr bem, vai ter futebol aí para o público estar vendo aí, de qualidade nos bairros, no estádio, nos próximos 2, 3, 4 meses aí. O representante do time da Lagoa Preta, campeão da última edição, Alan Matos, conversou comigo logo após a reunião. O pontapé inicial foi dado, né, a competição. Somos os atuais campeões, né? Novamente, entramos firme na competição, com os pés no chão, mas com grandes objetivos. Hoje foi definido, né, as formas de disputa, os campos. E a gente espera fazer um belíssimo campeonato, um belíssimo trabalho. Ano passado a gente foi feliz, chegou até a final, fomos campeões. E esse ano a gente espera manter o mesmo nível, o mesmo padrão de jogo. A base tá formada praticamente. E vamos que vamos. Mentalidade é chegar à final e beliscar, quem sabe, o título novamente, né? Gil, representante da equipe do Papão, que corre em busca do seu primeiro título do torneio, está otimista com a competição, onde falou a nossa reportagem do Jornal da Capital. A Copa José Bernardino aí já por vários anos já, a galera já faz, né? A prefeitura, doutor Eric, e a gente sempre participa, né? Uma competição brilhante na nossa cidade, né? Que é muito bem organizada. O ano passado mesmo teve o Luiz Pinho como secretário. E assim, uma competição brilhante, né? Onde reúne várias equipes, a minha equipe participa, que é o Papão. E a gente vai mesmo para brincar, se divertir com a galera, fim de semana, né? Então muitas vezes a gente sabe que fim de semana, às vezes, a gente não tem nada para fazer e tal. Claro que às vezes a gente fica com a família, mas curtir um lazerzinho com o futebol também faz bem também pra gente, né? A premiação, segundo o secretário de esportes, será a mesma da última edição, com o valor em dinheiro para o grande campeão de R$7.000. Portanto, dia 25 de março, você é nosso convidado especial para vivenciar, sim, a grande abertura no estádio Cazuza Ribeiro deste grande torneio, que leva o nome de um grande homem, médico e ex-prefeito de Balsas, doutor José Bernardino.